febre foi isso não disse não vamos abrir o ali sempre o ama se ele o ali nem bandeira sabá não quer dizer a casinha da alta se vai se sente o amo com o muslim disse o que era para o meu abadeci o que se nega para o prefeito se vai por não até lá todos o que se vai vir lá vai tudo vai voltar presidente foi o silam o problema é que o coni não tem bem que era subirá que o cuidado para mim por ele me conhece vai ter que ser com o franco e am com os indígenas que o areiro Estou indo ao meu mundo. Beleza? Não me deixe de fora.
Thank you.